Olá, começa agora mais um Conexão Cultura e o programa de hoje está imperdível. Duas participações de peso. O ator Leonardo Medeiros conta sobre sua carreira e seus futuros trabalhos na TV e no teatro. E Heloísa Périssé, a dama do humor brasileiro, conta sobre seu atual trabalho no teatro e foram quase felizes para sempre. Veja aí no Conexão Cultura. Alô? Caraca, não acredito. O castigo engorda muito. Uma das melhores atrizes do humor brasileiro, Heloísa Périssé, protagonizou grandes trabalhos na TV. No seriado Sob Nova Direção, viveu a bem-humorada Belinha. Telo, tudo bem, amada? Disse que ela tava aqui do meu lado, mas não era morena. Tá louca. Hein? Não, ela saiu. Essa porta batendo? Foi a Pitty, foi o vento. Em novelas, atuou em Cordel Encantado, Avenida Brasil e Boogie Woogie. Ainda na TV, estrelou a minissérie Dercy de Verdade, vivendo a eterna atriz, humorista e cantora Dercy Gonçalves. Num coqueiro, calma. É, não adianta dizer que não, que eu tô vendo que a senhora tem uma cara que gosta de um nheco-nheco lascado. Heloísa também fez carreira no cinema, estrelando diversos longas. No teatro, reforçou a forte parceria com sua amiga Ingrid Guimarães em Cócegas, sucesso de público no Brasil. Marcele, vítima. Quem? Acabei de avistar, Quem? corre ali, vítima. Quem? Ali, ó. Acho que aquele cara ali é famoso. Qual cara? Aquele ali, cheio de cachorro em Pelo volta. cabelo é cantor de axé, tem muito filho, tô fora. Não é não, pelo jeito que segura no copo é jogador de futebol, dá pra fazer filho, é diferente. Deixa Vai lá. lá, Vai lá deixa que eu lá. conheço todos. Eu conheço todos. Caraca, eu conheço esse Quem cara. é? Caraca, esse cara é ator. É? Ele tá na novela das oito. É ele mesmo. Cara, ele é muito famoso. E ele é casado, ó. Ele é casado? Segura a onda, Marcele. Segura a onda, Peraí, louca, louca, louca. Tô Homem você não louca, trata assim, não. Homem você louca. tem que ser difícil, tem que ignorar. Que nem eu, ó. Não vou nem olhar, não tô nem aí pra ele, ó. Sai fora. Sai fora. Tive uma ideia. Ah. Vou passar na frente dele e vou fingir que eu tô procurando alguém. Ótimo, eu vou atrás fingindo que eu tô com dor de cabeça. Boa. Vai lá, para em frente à área VIP, vai bem natural, vai lá. Tô legal hoje, hein? Tô legal hoje. Não tô legal. Um, dois, três, quatro. Hoje, a atriz encara seu primeiro monólogo no teatro em Foram Quase Felizes para Sempre. Heloísa está em cartaz aqui em São Paulo com a peça e Foram Quase Felizes para Sempre. Heloísa, e esse quase, pode contar um pouquinho da história da peça pra gente? Posso. Um quase é uma coisa bastante pertinente, né? A todos nós que somos quase felizes para sempre, não tem como, até porque uma relação é uma coisa muito difícil. Aí você pensar, então tá, então também não vou ter relação nenhuma. Também é difícil, então é tudo difícil. Concordo com Rabino Newton Bonner quando ele fala que a espiritualidade reside no paradoxo. Ou seja, a gente está sempre correndo atrás de alguma coisa, né? Como se fosse uma aporia, como se a gente não fosse conseguir nunca, mas é porque eu acho que a vida é construção, é construir realmente, isso que é importante. E eu acho que o amor, assim, ele é quase por isso, para te dar a oportunidade de você sempre estar se renovando. Você já tem um caminho de 25 anos de carreira. Esse projeto está concretizando um sonho? Exatamente, a concretização de um sonho. Eu me brindei eu própria com um trabalho solo, uma comédia solo, onde eu escrevi também. E era uma coisa, um sonho que eu tinha de. Alguns atores não têm, de trabalhar sozinho, etc e tal, mas eu tinha e foi uma experiência e está sendo maravilhosa. Loreta, qual é o segredo do casamento feliz? O segredo do casamento feliz permanece em segredo. Você acha que a pessoa que sabe, ela vai contar pro outro? Ela vai contar. A mulher está tomando cada vez mais espaço em diversos segmentos, inclusive no familiar. O que você acha desse? Porque você está trazendo isso de volta, né? Esse resgate da feminilidade, é isso? Exatamente. Eu acho, é um convite assim a nós darmos uma chance à nossa princesinha, mas já uma princesinha mais trabalhada. Não é a Branca de Neve, não é a Bela Adormecida, é uma princesinha Fiona.
antes da transformação, da gente? Mas ela pega a espada, ela mata o príncipe. Porque eu acho que é importante você ir ao encontro daquilo que você tem dentro de você, né? No sentido da sua feminilidade. Você é mãe, você sabe? Aí é uma ódio, é isso. E não é só a escritura que você faz, tem outros personagens também na peça. Faço 14 personagens. Bacana, 14 maravilha. Personagens. Vão me pedindo, eu vou mudando. Vão me pedindo, eu vou mudando. Maravilha, muito obrigado. Mais e mais sucesso sempre. Obrigado. Eu que agradeço, muito obrigada. Nós tínhamos sonhos, a nossa vida era real. Ele me amava de verdade, eu a ele também. A gente sobreviveu a tantas coisas e continuei descendo, descendo, descendo. E quando eu virei, eu caí em frente ao quiosque natural. E ele tava lá, beijando a namorada. Porra, foi um soco na minha cara. Pensei, meu Deus do céu, não precisava ter visto isso. Será que essa é a minha resposta? Meu Deus. Foi me dando uma tristeza. Eu pensei, meu Deus, a vida é isso, o amor é isso. O amor é igual capim, você planta, você rega, ele cresce, vem uma vaca e destrói tudo! Enio, a Bia quer te conhecer. Mas ela não acha que o Jaime é o pai dela? Já tem um tempo que não. Pois não? Enio? Sim. Oi. Eu sou a Bia. Oi. Oi. Fiz a lição de casa. Ah. Ainda tá na ponta da língua. E o Conexão Cultura recebe o ator Leonardo Medeiros. Leonardo, muito obrigado por aceitar nosso convite. Ficamos muito felizes. Obrigado. Seja bem-vindo ao nosso programa. Discutível que a sua carreira é muito bonita. Você esteve na Actors Studios, né? Como foi lá? Você foi para estudar, conhecer? Não, foi um professor do Actors Studios de Los Angeles. E, inclusive, ele foi professor do De Niro, de vários atores bacanas, assim, que foi passar um tempo lá na USP. Eu estudava na USP na época, Artes Cênicas, e pintou esse cara lá. Eu acho que o pessoal não conhecia muito, assim, não tiveram muitos interessados. Ele não gostava de trabalhar com jovens, né? Eu era bem garoto naquela época. Aí eu me inscrevi e ele me pegou. E foi incrível, assim. Eu passei 3 meses com ele trabalhando em período integral. Foi uma das maiores mestres que eu já tive. Um cara incrível. Até hoje, eu uso as técnicas que ele me ensinou e tento ensinar também para os meus atores. Quando você foi para Londres, você foi estudar teatro, cinema, o que que foi? Eu fui estudar direção de teatro. É. Eu fiz 3 cursos lá incríveis, muito bons. E na direção você começou fazendo o quê? Qual que foi o pontapé inicial na tua carreira como diretor? Bom, eu comecei a fazer teatro amador como ator, né, na escola, assim. Aí, em seguida, eu já comecei a me interessar por dirigir, porque eu era cinéfilo, né? Era um garoto muito ligado em cinema. Então eu queria muito dirigir cinema, né? Mas era uma coisa muito rústica aqui no Brasil naquela época, né? Então eu acabei indo para o teatro e virando diretor de teatro. O ator Leonardo, você premedita tudo? É mais ao acaso, mais largado? Como que é? Eu acho que a hora de premeditar é antes de você entrar em cena, antes de você começar a fazer o trabalho, né? No cinema, no teatro, na TV é a mesma coisa. Antes você estuda, você se prepara, você premedita. Na hora que começa, que alguém dá o ação, aí é o acaso, né? Você está jogado no... Porque se o ator não tem intimidade com o acaso, assim, com o aqui e agora, aí ele fica muito duro, fica muito travado, sabe? Você tem uma carreira acadêmica também como professor? Ela não é acadêmica porque ela não é na universidade, né? Mas eu dei aula há muito tempo, que na época que eu queria ser diretor, no começo, eu trabalhei na Fundação das Artes e dava aula para atores e também fui coordenador do curso. Era um curso importante, né? De profissionalizante e tal. E lá eu fiquei 3 anos dando aula. Como que foi para você o retorno para o teatro? Foi muito bom, porque dar aula é a melhor coisa que tem para você aprender, né? Porque você estuda muito para poder dar aula. E aí eu acho que até hoje, assim, também é uma coisa importante para mim, porque eu acho que agregou uma coisa didática, né?
quando eu estou dirigindo, e uma aproximação também com atores novos que estão começando, né? Qual que é a definição de teatro para você, para aqueles que estão ingressando agora? O que é viver de teatro? A gente sempre se pergunta disso, né? Viver de arte, mas especificamente o que é viver de teatro? O que você pode dar de orientação sobre isso? Eu acho que tem duas respostas aí, né? Tem uma resposta que é muito cruel e muito chata, né? Que é aquela que diz que não existe, né? Não dá para viver de teatro e não dá para viver de arte num país que não dá o menor valor para a sua cultura, né? A gente tem um mito aqui, né, de que tem que prestigiar a cultura popular. Então, o folclore, né, a música popular, eu acho incrível isso, acho que tem mesmo, né? Mas uma cultura forte, ela também tem um outro lado da moeda, né, que é a alta cultura, o pensamento da cultura, a arte, as artes plásticas, a ópera, a música clássica, o grande teatro, né? E aqui é um desprezo total. Então, a menos que, sabe, não tem, né? É samba, futebol, é muito duro. Agora, tem um outro lado também, que é a satisfação profissional, porque o artista, ele quer expressar, ele tem uma necessidade expressiva, né? Então, assim, para quem tem essa vocação, é incrível, né? Porque você se encontra. Agora, é um sacerdócio. No meio artístico, a gente sempre escuta a questão do plano B. Ah, você é ator, você tem um plano B? Existe isso? Qual que é a sua opinião sobre isso? É bom porque é uma carreira muito difícil, né? Agora, eu não tenho plano B, eu tenho plano Z. O meu plano Z é esse teatro que a gente está aqui, né? Eu fundei esse teatro aqui, junto com uma companhia de jovens atores. E aqui, isso aqui é a minha vida paralela, assim. Isso aqui é o meu lugar onde tem a verdadeira satisfação. Aqui eu não ganho nada. Aqui não tem nenhum edital, nenhum patrocínio. Isso aqui é todo o nosso esforço. A gente está tentando quebrar um paradigma de produção, né? Onde precisa ter patrocínio, onde precisa ter apoio do governo. Então a gente trabalha num esquema muito enxuto aqui. E a gente consegue produzir coisas muito boas, muito de alto nível, né? De muita qualidade. As pessoas que vêm ver adoram. Inclusive, As Palavras da Chuva, é isso, né? Está em cartaz, né? As Palavras da Chuva está em cartaz aqui no Teatro da Rotina e é um sucesso. Todo mundo que assiste ama. A minha carreira ela é bem gradual, sabe? Não tem muito salto, né? Eu comecei no teatro há 35 anos, mais ou menos fiz muitas coisas incríveis. Aqui em São Paulo eu era considerado um grande ator e tal. Aí, naturalmente, eu fui para o cinema, comecei no cinema marginal, cinema de baixo orçamento. Aí comecei a fazer filmes comerciais, fiz mais de 35 filmes. Ganhei 15 prêmios no cinema, tanto no Brasil quanto fora. Aí a televisão sacou, né? Que tinha um cara ali e tal, chamou. Aí, então, assim, é uma carreira muito lenta, assim, muito alicerçada, né? Com todos os tijolos assim, colocados, um em cima do outro. Não tem nenhum furo, assim, não tem nenhum salto, nenhum percalço também. É que como você definiria para nós leigos entender a diferença do trabalho do ator? Trabalhar na TV, trabalhar no teatro, no cinema,
Tem diferença? Olha, o trabalho é o mesmo, né? O trabalho interior é o mesmo. O que muda é uma questão técnica, né? Como você dirigir uma moto, um carro ou um caminhão. É uma diferença técnica, mas assim, o espírito da coisa é o mesmo, né? Como que você constrói seus personagens? O Leonardo Medeiros em casa, com o texto em mãos, como que é a construção, o estudo? Bom, eu tenho muita ligação assim, com a ficção, né? Com a literatura, e eu tenho muita facilidade de visualização, né? Então, geralmente, eu trabalho construindo o personagem através de uma imagem. Eu começo a criar uma imagem do personagem dentro da minha cabeça, como se fosse uma escultura, sabe? Ele começa a aparecer, ele começa a se mover, ele começa a falar, e eu começo a prestar atenção nele. E aí ele vai aparecendo aos poucos. Claro que tem personagens que têm algumas exigências, assim, né? Então, por exemplo, tem um filme que eu fiz que era o Cabra Cega, que era um soldado, né? Então eu aprendi a atirar, a manusear armas e tal, que isso é uma questão da lida, né? Do dia a dia do personagem que eu não sabia, né? Aí você realmente tem que se aprofundar numa coisa específica. Mas essa coisa subjetiva, assim, é uma internalização de uma imagem. Teve algum personagem que deu mais trabalho para você, que foi difícil, foi um desafio? Assim, eu acho que o mais difícil foi o Pedro, né, do Lavoura Arcaica, que é o meu primeiro longa-metragem dirigido pelo Luiz Fernando Carvalho, que é um diretor extremamente exigente. Acho que ali teve um trabalho de descoberta minha como ator de cinema e também aprender uma codificação nova, né? Foi muito difícil. Em Budapeste, por exemplo, como que foi trabalhar com outra língua? Aí você tem uma questão técnica também, né? Diz assim, como é que você vai falar? Um terço do filme eu falo em outra língua, né? Como é que eu vou... É uma língua bem complicada, né? Aí... Bom, eu tentei aprender, né? Claro que é impossível você aprender uma língua em 6 meses, né? Que foi mais ou menos o tempo que eu tive. Mas eu tentei me aproximar da língua o máximo. Tinha aulas toda semana. Fiz o diabo para tentar. Foi notável o trabalho que vocês fizeram em conjunto com Vanessa Gerbelli e Marcelo Melo Júnior. Você viu o resultado desse trabalho? Você conseguiu dimensionar que foi um sucesso? A televisão é uma coisa incrível, né? Porque você mede o sucesso na rua, né? É uma coisa muito imediata, né? A televisão, ela tem muita visibilidade, né? Eu em um segundo que eu apareço na novela, eu estou sendo visto por dezenas de milhões de pessoas. Em um segundo eu sou mais visto na TV do que todos os meus filmes e peças de teatro juntos. Se eu juntar todo o público que me viu no teatro e no cinema, não dá um segundo de televisão. Perde muito. Então você sai na rua e você percebe, né? O carinho das pessoas, o impacto que você está causando, né? Você já falou não para algum personagem? Já, muitos. Muitos. E o que você gosta de leitura? Você escreve também? Eu sempre tento escrever, mas eu sou muito preguiçoso nessa parte aí, né? Mas um dia eu vou conseguir. Agora eu estou escrevendo um roteiro em parceria, então acho que vai sair. Mas eu adoro ler, leio muito. Principalmente agora que tem esse e-book, né? Isso. Nossa, aí eu não paro de ler, leio em todo canto. Então, os projetos futuros aqui para o Teatro da Rotina, para quem quer conhecer, que fica aqui na Rua Augusta, número 912, é isso. Atualmente, então, é As Palavras da Chuva. Quais são os projetos futuros para teatro aqui? Tem em mente já? Tem. A gente está com Palavras da Chuva aqui. A gente fica sexta, sábado e domingo aqui no Teatro da Rotina, que é Augusta 912. A gente tem um site muito bacana, que é www.teatrodarotina.com.br. Lá dá para conhecer o nosso trabalho, né? E a gente apresenta essa peça linda, que é uma peça a partir de um texto do Tennessee Williams, que é uma história de amor muito emocionante. E a gente... Claro que é um tratamento artístico do teatro, né? Então, é uma peça linda, né? Muito impactante, né? E aí a gente está preparando para estrear ainda esse ano um trabalho em cima do livro do Desassossego, do Bernardo Soares, que é um dos heterônimos do Fernando Pessoa. Ótimo. Mais e mais sucesso. Muito obrigado por aceitar nosso convite. Mais uma vez eu agradeço. O Paraná fica muito feliz. Estamos esperando de novo lá. Bora, Paraná. Adoro. Obrigado. Ficamos por aqui. Obrigado pelo prestígio e pela companhia. Até o próximo Conexão Cultura.
já. Todo mundo grita comigo avião, hein? Um, dois, três e já. Avião! Valeu, galera! Eu tô ótima! Ai, que parede gostosa! Ai, tô afim dessa parede. É que o êxtase tá batendo, cara. Ai...